Pessoal, estamos aqui no Museu de Cera de Rolândia, do Arlindo Armacolo. O nome do museu é Isidoro Armacolo. E aqui, a nova criação do Arlindo, Fred Mercury. Olha, tem pessoas que às vezes até zombam, mas prestem atenção, olhem só. Ficou perfeito, no meu modesto entendimento, ficou perfeita. Parece muito, muito com o Fred Mercury. Agora, vamos recuar aqui para vocês verem a estátua de corpo inteiro. E ele do lado ali da Margaret Thatcher, né? Não, ela é a... Ah, Hans, Ars. A dona Zilda Ars. Ah, olha só. Olhem só, a rainha da Inglaterra recentemente faleceu, aos 90 e poucos anos. E aqui uma réplica perfeita da imagem que ela tinha e da elegância. Aqui o Papa João Paulo II. É, eu não tinha filmado essa estátua do Papa ainda. Eu acho que ela foi criada agora recente. Grandes emoções. Primeiro foi Suzy, quando comprei a Lambretta. Depois comprei um carro e parei na contramão. Mas tudo isso sem contar o tremendo tapa que eu levei com a história dos Plisplés. Mas esta história também é muito interessante. Aqui o maior gênio, um dos maiores gênios do cinema e do humor. I prosit, I live in, I prosit, live in, aqui o nosso Conrado Jekyll, o nosso eterno Viva Viva, o nosso maior símbolo da Oktoberfest de Rolândia. E aqui o maior ídolo da música de todos os tempos e o rei do rock and roll. Oba, babaluba, juakimbo. Ah, ai, mas eu vou te contar, Sérgio Malandro, vai para o trono ou não vai? Silvio Santos com a Hebe. Gracinha, a Hebe falava, gracinha. Ah, ai, mas eu vou te contar, Sérgio Malandro. Aqui é aquele homem da BR-3, né? A gente morre na BR-3. Irmã Dulce, não, Madre Teresa de Calcutá, meu amigo Padre Zé. E daí, Padre Zé, tudo bem? Ele é um dos personagens mais conhecidos em Rolândia de todos os tempos. Ele que está como padre-chefe da igreja, né? Padre Mr. Bean, já desde 1950 e bolinha.
Ele faz parte da história de Rolândia, com certeza. Aqui o nosso Chico Xavier. Perfeito, hein? Perfeito, perfeito, perfeito. Agora estamos saindo e aqui na saída temos algumas estátuas. E logo de cara aqui o Mazzaropi, Amácio Mazzaropi, o maior produtor de vídeos do Brasil. Ele produzia vídeos, filmes simples, mas com grande audiência. E a prova é que depois de muitas décadas dessas produções, esses filmes continuam fazendo sucesso. E aqui o inesquecível Alberto Santos Dumont. John Kennedy, que tinha alguns sonhos, e o maior sonho dele foi conquistar a Lua. É claro que ele não foi, mas mandou Neil Armstrong. Em junho de 69, Armstrong embarcou junto com Aldrin Collins num grande foguete com mais de 120 metros de altura. Arriscaram o pavio embaixo e tchá! Houve uma grande explosão. E aquele foguete Saturno V subiu, atravessou a estratosfera, entrou em órbita e depois, soltando os estágios iniciais, partiu para a Lua numa viagem memorável. E, depois de alguns dias, acabaram descendo no solo lunar, trouxeram amostras de solos e rochas, e a partir daquele dia a Lua já não é mais só dos namorados, a Lua também é de Neil Armstrong, Collins, Aldrin e do John Kennedy, o presidente que planejou tudo isso e acabou concretizando. Pessoal, estamos encerrando por aqui esse vídeo, espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem um like, compartilhem, inscrevam-se no canal. Hoje aqui diretamente do Museu Isidoro Armacolo de Rolândia, Museu de Cera. Fica ali, ó. O alemão diz que é aquele ali. Aqui na Avenida Romário Martins, próximo do cemitério.